All right, game number 127. Playing another Nomad. Looks like I'm on a Portuguese streak. Hola. Let's Sí. see. Quais Okay. as vossas Irme-ei. ordens? Farei-lo-ei. Sim. Yep, this is a good Irme-ei. spot right here. Farei-lo-ei. Entendido. Estou pronto. Irme-ei. Sim. Construir. Quais as vossas Construir. ordens? Estou pronto. Sim. Construir. Okay. Olá. Construir. Farei-lo-ei. Entendido. Ir-me-ei. Okay. What the Estou pronto. noise? Cortar madeira. Coletar. Sim. Oh, fail. Construir. Quais as vossas ordens? Olá. Sim. Quais Farei as way. vossas ordens? Sim. Sim, caça. Estou caça. Pronto. Olá. Farei-lo-ei. Sim. Farei-lo-ei. Sim. Caça. Estou pronto. Olá. Farei-lo-ei. Sim. Ir-me-ei. Construir. Estou pronto. Pescar. Sim. Wow. Can't do anything like that. Hmm. Hola. Caza. Caza. Okay. Hola. Sí. Caza. Caza. There we go. Estou pronto. Construir, pescar. Estou pronto. Caça, caça. Yeah. No, it's coming up. Just give it a second. Ooh, lame. Bad start. There we got one fish out. Sim. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Olá. Construir, cortar madeira.
can't keep up with my houses very well, huh? Let's see, where's the line? Oh, good. I got a delivery. Where's that? Oh, okay. Construir. Cazar. Sim. Cortar madeira. Sim. Construir. Cazar. Estou pronto. Construir. Cortar madeira. Okay. Okay, so if I quais as vossas ordens? Cortar madeira. Entendido. Construir. Caçar. Maybe another big fish down here. Estou pronto. Caçar, caçar. Olá, caçar. Sim. Yep. Okay, now we're about to start shooting. Esto pronto. Coleta. Okay, come on now. A little bit more. Okay, we've got a dock and we've got a mill. Hola. Those are two buildings. Okay. Come on, deliveries are about to happen. Good deliveries are about to happen. Okay. So we've got a little bit more. Seen. Coleta. Quais as vossas ordens? Caça, caça, coleta. Quais as vossas ordens? Construir, construir, minerar. Olá, cortar madeira. Construir. Sim. Oh. Entendido. Sim. Quais as ordens? Entendido. Construir. Sim. Estou pronto. Okay, so we gotta build that. As soon as we get into feudal. Quais as vossas quais as vossas caçadas? Okay, we're gonna go scout. We're gonna do a scout push. Estou pronto. Estou pronto. Construir. Coletar. Olá. Olá. Farei loer. Cortar madeira.
construir. Sim, construir. Sim. Quais as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Construir. Sto pronto. Construir. We weren't doing anything. Hola. Estou pronto. Construir. Quais? Entendi. Estou pronto. Sim. Ir-me-ei. Coletar. Quais as vossas ordens? Pescar. Olá. Okay, so we're fighting Teutons and... Celts. Teutons and a Celt. Estou pronto. Construir.
Archer. Archers. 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 Esto pro coleta. Construir. Oh, that would have been a perfect spot right there. You got a good spot there. Oh, here's a great spot. Construir. Construir. Esto pro construir, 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 construir. Estou pronto. Construir. Sim, construir. Olá. Coleta, coleta. Sim, entendido. Sim. Sim. Pescar. Farei, Luei. Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim. Olá, cortar madeira. Construir. Oh, it's good. It's good. Come on, give me a fishing thing. Ao seu dispositivo. Entendido. Sim. As armas. Ao seu atacar. Quais são? Farei as ordens. As armas. Ao seu dispor. Quais as minerar. Vossas ordens? Construir. Minerar. Quais são as vossas ordens? That's a lot of warriors. Okay. Quais são as vossas ordens? Ah, as armas! Armas. Ao seu dispor. Estou pronto. Construir. Estou pronto. Olá, construir. Sim. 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 Construir.
Construir. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Sim. Olá. Construir. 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 Olá. Estou pronto. Construir. Quais construir as ordens? Sim, estou pronto. Construir. Olá, construir. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Quais as vossas minerais? Construir. Still have to have something fast to kill out his mangonels. Okay, so we've pretty much got this side walled off. Estou pronto. Farei, Luei. Construir. Okay, so he's kind of got it. Or, yep. Sim, sim, para atacar, avançar, sim, coletar. Quais são? Atacar, avançar. Olá. Sim, as armas. Entendido. Oh. All the way over there. Yeah. Ao seu dispor, sim. Sim. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Oh, not these. No. Because they don't take down, they only get on units. Sim, entendido. Atacar! No way I'm gonna be able to hit those. Farei sim, entendido.
Ao seu dispor, farei o way. Quais as vossas ordens? Construir. Quais as vossas ordens? Farei o way. Construir. Construir. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. As armas. Quais são as vossas ordens? Avançar. Sim. Entendi. Farei o way. Entendi. Farei o way. Estou pronto. Sim. Coletar. Sim. Sim. Farei o way. Quais são as vossas ordens? Entendi. Sim. Sim. Oh. Ao seu dispor. Farei o way. Entendi. Sim. Farei o way. Quais são as vossas ordens? Entendi. Ao seu dispor. Sim. Farei o way. Sim, entendido. Ao seu dispor. Sim, sim. Entendido. Farei o way. Sim. Quais são as Sim, farei o way. Entendido. Sim, ao seu dispor. Farei o way. Quais são as Sim. vossas ordens? Entendido. Sim. Quais são as vossas Entendido. Ordens? Entendido. Sim. Farei o way. Entendido. As armas. Sim. Farei o way. Sim. Farei o way. Ao seu entendido. Quais são as vossas Ao seu ordens? Dispor. Sim. Quais são Ata- as armas? Ao seu dispor. Entendido. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Construir. Construir. Sim, farei o way. Sim, entendi. Sim, farei o way. Ao seu dispor. Avançar as armas. Estou pronto. Olá. Construir. Construir. Sim. Minerar. Construir. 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 Minerar. Quais são as armas? Olá. Sim. Construir. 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 Olá. Sim. Cortar. Entendido. Construir. Construir. Cortar metal. Estou pronto. Sim. Entendido. Farei o way. Atacar. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? As armas! Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. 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 Sim! Sim! Entendido! Avançar! Atacar! Quais são Farei as vossas ordens? Sim! Ao seu dispor! As armas! Farei o way!
Avançar! Avançar! Atacar! As armas! Olá, minerar! Sim! Construir! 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 Quais as suas ações? Construir! Construir! Ao seu esforço! Estou pronto! Construir! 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 Estou pronto. Sim. Construir. Olá. Construir. Quais as forças fazem? Construir. Sim. Ok. Não. Sim. Atacar. As armas. Avançar. Estou pronto. Olá. Cortar madeira. Construir. Quais as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Construir. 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 Sim. Construir. Olá. Estou pronto. Construir. Sim. Sim. Entendido. Estou pronto. Quais as suas ordens? Construir. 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 Ao seu dispor. Most of that is only from construir. Yeah. Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. Sim, farei o way. Farei o way. Entendido. Farei o way. Entendido. As armas. Avançar. Yes, they are. Avançar! They're stalling. They were stalling this become nuts. Ao seu dispor! Farei o way! Avançar! Oh, those are enemy units. Quais são as vossas ordens? Sim, sim, farei o way! Atacar! Coletar. Construir. Construir. Cancel. Ao seu dispor. Sim. As armas. Sim. As armas. Ao seu dispor. Estou pronto. Construir. Construir. Olá. Entendido.
farei il way. Il miei. Sì. Avanza. Attacca. Al suo posto. Quais as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Estou pronto. Construir. Construir. Minerar. Estou pronto. Sim. Atacar! Quais são as armas? Quais são as vossas ordens? Olá! Avançar! Ao seu dispor! Avançar! Quais são as vossas ordens? Estou pronto! Olá! Quais as vossas ordens? Construir! Sim! Quais as construir. Estou pronto. Oh, muito bom. Sim, acerta! Sim. Construir. Mineral. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. As armas! Avançar! Sim, entendido. Ir-me-ei. Construir. Sim, as armas! Olá! As armas! Sim, ataca as armas! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor! Atacar! Construir. Construir. Minerar. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Minerar.
Quais são as vossas ordens? Sim, as armas! Atacar! Sim, entendido. Came in and took out two Victoria. That's what put me down. Oh! Yeah, now we weren't able to strike him. We were just fighting. So he had good imps, but I think we were able to hold him back for a while. Pushing with the 100s and stuff is much better. Oh yeah, our scores are really, really far off. My resources are still on here. That stone isn't really fast. Yeah, it's constant stone. Constant wood, constant food. So Victorias can really make the champions pump out well. But other than that, still going. Okay. We got to push back a little bit. But those castles up on the hill is what stopped our infantry push, because I couldn't take them. Yeah, that would put him back real far. Yeah, okay, so he's got to get the Victoria coming out a lot sooner. Oh, he's played quite a few games, and he was kind of new to it, but he was really, really good. He was the highest guy. Eco, he had everything. Okay, well, that was game number 127, played as the Portuguese again. 127. Nomad, that's what it was. Thanks for watching. Leave a like and subscribe.